Obrigado. É outro desse? É, né? Tá gravando. Olha só, então tá feito o corte aí, ó. Tá feito esse corte aqui. Esse quadrado onde eu vou quebrar agora. Tem outro vídeo marcando aí, certo? O vídeo anterior é isso, ó. Então, olha. Entendeu? Então, é isso aqui, ó. Não vou ver como é que fica. Agora eu vou só quebrar aqui, tá bom? Olha só, já arranquei aqui no lugar da sapata, sapatinha 50 por 50. Eu fiz buraco 55, 60 centímetros, para ficar 5 centímetros em volta do cerro da sapata, tá bom? Fiz para lá, ó, entendeu? Para vocês verem, lá eu não cortei agora, entendeu? Vou cortar depois. Agora eu vou cortar para lá, tá bom?
essa pontinha aqui eu não vou quebrar, certo? Aqui vou ter que quebrar com outro tipo de ferramenta. Entendeu? Senão vai quebrar pra cá, ó. Ó, eu não posso quebrar aqui com o martelo, senão vai quebrar pra cá. Então aqui eu tenho que usar outra coisa, entendeu? Prontinho, olha só. Então aqui eu já cortei até o cantinho, ó. Ali no cantinho eu não cortei até a parede, porque depois eu vou ter que trazer um outro tipo de ferramenta para não estourar o piso para fora. Porque esse piso lá de fora vai ficar. Entendeu? A gente está aqui usando, está com cuidado, certo? Tem uma sujeirinha, mas não está riscando. Esse aqui de dentro vai sair todos. Só que eu não vou tirar agora, porque eu não sou bobo, né? Se eu tirar agora, eu vou ter que trabalhar na terra. Então eu vou cortar só aqui o lugar das vigas, entendeu? Da sapata, entendeu? Ali vai o bloco, entendeu? Ali também eu não cortei, vou deixar para cortar depois. Vou ter que trazer outra ferramenta. Aqui tem outro vídeo mostrando como eu risquei. Gente, só saiu assim inteirinha porque eu cortei todinho com a serra mármore, certo? Aqui eu cortei na junta do azulejo, né? Aqui do outro lado, onde está a metade de peça, eu cortei com a serra mármore para sair do jeito assim, tá bom? Aqui eu cortei aqui. Agora eu vou furar aqui um pouquinho da... Vou cortar essa sapata hoje e vou pôr a coluna, entendeu? Tá bom? Essa viga aqui eu vou pôr ali, tá bom? Então fica assim, mais uma vez aqui, tá bom? Use sempre EPIs, óculos, máscara. O óculos é muito importante, a máscara, capacete, luvas, entendeu? Botas, gente, pra não voar caquinho. E sempre fazendo limpeza, gente. Aqui tem lugar que a gente não dá pra fazer limpeza. Mas aqui fiz a limpezinha, então aqui eu vou trabalhar legal, subir aqui essas paredes. Vou fazer aqui esse banheiro para fazer um banheiro em cima da casa que eu estou fazendo, a qual tem lá umas taubinhas, eu estou tocando vigamento. Ok, gente? Um abração, fica com Deus e até o próximo vídeo desse trabalho aqui. Vai ter bastante, tá bom? Acompanha a gente aí que vai ter bastante coisa, ok? Obrigado vocês porque estão dando like, aqueles estão dando like, estão se inscrevendo, muito obrigado. Um abração para todos, fica com Deus e até o próximo vídeo. Fui, tchau, tchau. Zé Maria Lima agradece, gente.